Há quanto tempo que a Unopar está em Guarapari? Nós já estamos em Guarapari há 5 anos, né? Para quem ainda não sabe, nós ficamos localizados no Colégio Maxime e a gente vem sempre inovando. A gente sabe que Guarapari precisa de novos cursos, que a população de Guarapari busca conhecimento. Então, todo semestre, a gente busca trazer novos cursos para Guarapari. E esse semestre, em especial, nós trouxemos mais de 20 cursos, que alguns cursos somente a Unopar oferece, como o curso de radiologia, o curso de negócios imobiliários, o curso de relações internacionais, fotografia, curso de design de interiores. Também temos um curso muito legal que é o produção cervejeira. A Guarapari está crescendo muito nessa questão das cervejarias, né? Então a gente realmente vem inovando porque o mercado mudou. Então as profissões também precisam de acompanhar. A duração. Então, aqui na Unopar nós trabalhamos com cursos tecnólogos, licenciatura, bacharelado e formação pedagógica e segunda licenciatura. Esses novos cursos, a maior parte deles são na parte de tecnólogos, que a duração é de 1 ano e meio a 2 anos e meio. Justamente por quê? Para trazer o aluno já preparado para o mercado de trabalho, que a gente sabe que o aluno que hoje em dia está correndo atrás, ele quer trabalhar e quer estudar. Então, ele já vai sair da graduação inserido no mercado de trabalho. Custo para quem quer estudar, geralmente, a partir de quanto? Então, a gente pensa que às vezes fazer faculdade é caro, né? Mas na verdade não é. Isso já caiu por terra há muito tempo. Os cursos da Unopar são a partir de R$ 169. Nós temos convênio com servidores públicos, com a CDL, com pessoas credenciadas ao cartão de todos, que são 20% de desconto, extensivo a cônjuges e familiares também. Fala para a gente do diferencial da Unopar. Por que que as pessoas podem escolher a Unopar? Então, a Unopar, ela é a líder em ensino à distância. Vem crescendo muito o ensino à distância, né? Até com essa pandemia, todo mundo teve que se reinventar e a Unopar já estava preparada. Então, assim, nem todo EAD é igual, a Unopar tem os seus diferenciais. Como eu disse no início da entrevista, nós temos aqui 5 anos, temos uma estrutura com quadra, com laboratório de informática gratuito, disponível para os alunos, um material didático de qualidade. Sem falar que a Unopar, ela traz para o aluno o quê? A possibilidade de flexibilidade no tempo, porque ele consegue estudar e trabalhar. E os diplomas, Marcelo, são todos reconhecidos, né? Como se fosse uma faculdade das outras tradicionais. É um mundo moderno, não é isso? Exatamente. Não pode, por lei, que venha a diferenciação no diploma, colocando que é um ensino à distância, porque o ensino à distância ele é reconhecido pelo Ministério da Educação. Precisamos ficar atentos, porque realmente existem faculdades que não são reconhecidas, mas a Unopar ela é reconhecida pelo MEC. Todos os nossos cursos são cursos superiores. A gente encontra dúvida que às vezes aparece tecnólogo em fotografia, por exemplo. É um curso superior, é um curso superior de tecnologia. Então, todos os nossos cursos são reconhecidos pelo Ministério da Educação. Um diferencial da Unopar também é que o aluno ele recebe o diploma no dia da colação de grau. Então ele terminou o seu curso, veio para a colação de grau, ele já sai com seu diploma original daqui. Isso é só na Unopar. Marcela, e para as pessoas poderem entrar na faculdade, entrar na Unopar, o que que elas têm que fazer? Então, hoje em dia está realmente tudo digital, o vestibular ele é online. O vestibular ele custa R$ 30, mas para quem estiver acompanhando essa reportagem aqui, a gente vai fazer o vestibular gratuito. Pode fazer pelo celular, pelo computador. Fez a redação, enviou para a gente já envia para o setor de correção, rapidinho sai a nota e entra no processo da matrícula. Matrícula por apenas R$ 59 ou R$ 99 para cursos que têm prática, como educação física. Então, nosso contato é o 27 99527 7373 ou 3361 7373.